Oi, gente. Hoje eu falei pra vocês de como faz um slime. Olha, é simples fazer um slime. É só pegar um corante, qual você quiser. Eu peguei o vermelho, mas só que ficou rosa. Do mesmo jeito ficou legal, olha. E, deixa eu falar, pra você fazer um slime, você só precisa de água abolicada e também Gente, é muito legal mexer nesse slime, ó. Ai, será que não dói? É gelado. Pra você fazer um slime, você precisa de água abolicada e também espuma de barbear. Aí depois, quando você pôr espuma de barbear, cola e água abolicada, você mistura até ele ficar duro. Aí você já pode pegar na sua mão, mas aí você vai ter que mexer muito e você vai ter que esperar um pouquinho para ele ficar desse jeito. Aí você pode mexer, só que vai grudar na sua mão. Aí você mexe na sua mão até ele não grudar na sua mão. Olha, eu mexi e não tá mais grudando na minha mão, vocês viram, né? Então faz esse vídeo, compartilha com todos os seus amigos e bye bye. Tchau, gente.